Buenas! Diretamente aí do galpão do Mestre Alba, Cunhupan, município de Rio Negro, aí, Paraná. Estou aí para apresentar mais uma moda aí para vocês aí que gostam aí de uma cotion, gostam do jeitão de ser e fazer aí do Mestre Alba. Então, estamos aí pronto para mais uma marca aí para todos vocês aí, como já falei aí, que gostam desse estilo, desse jeitão da música gauchesca, da música sertaneja, jeitão do Mestre Alga tocar, essa maneira que, simplicidade, essa coisa bacana aí que eu gosto de fazer. Então vamos lá, tchau amor!